Hello, sweet peeps. How are you doing today? One more day recording a video and with a method to teach you guys to learn English in 5 to 10 minutes daily. With Daddy's help. Hi, Daddy. Hello, everybody. How are you today? It is going to be a great day to learn. I feel good. I hope you all do too. Yes. Então, é um prazer estar com vocês, pessoas doces, um dia a mais, com a ajuda e a companhia do Daddy. E vamos começar com o um método de aprendizagem que você pode diariamente estudar de 5 a uns 10 minutos e você sim vai aprender muito inglês. Apenas volte o vídeo se precisar. E então vamos começar. Agora com este método, numa sequência que já fizemos vídeos anteriores e continuamos então. Yes, Daddy, let's start. Yes, let's do it. Let's do it. Então, vou começar agora e você pode falar o que significa em inglês é um bom preço. It's a good price. It's a good price. Yeah, I think you can get that dress. It's a good price. Eu acho que podemos ter esse vestido. É um bom preço. É um ótimo exemplo do Derek. E seguimos com o próximo. Good example, then. Let's go ahead. Então, não esqueça-se disso. Don't forget it. Don't forget it. I told you, don't forget it. Next time, listen. Eu disse para você, não esqueça-se disso na próxima vez. Great. Next one. Próximo, então. Um momento. Just a moment. Just a moment. I'm coming, just a moment. Eu estou chegando. Um momento. We did these. We did Ok. these one already. Oh. Got it. Então, o próximo. Faça isso novamente. Do it again. Do it again. I mowed the lawn already, but you need to do it again. Você precisa fazer isso novamente. E agora, como você diria em inglês, dirija com cuidado? How can I say in English? Dirija com cuidado. Take your time, tenha o seu tempo. Então, dirija com cuidado. Drive safe. Drive safe. All right, we'll see you later. Drive safe. Vejo você mais tarde. Dirija com cuidado. Ótimo exemplo do Daddy. E próximo. Next one. Você deveria ir. You should go. You should go. All right, I had enough of you. You should go. Ok, você deveria ir. What did you say? Said I had enough of you. You should go. Eu tenho suficiente de você, você deveria ir. Oh my goodness. It's an example also. É Yes. também um exemplo.
Ok. Próximo, então, confie em mim. Trust me. Trust me. You can let go. Just trust me. Deixa isso ir. Apenas confie em mim. That is example. Então, esse foi o exemplo. E o próximo, vejo você em breve. See you soon. See you soon. Bye bye for now. We'll see you soon. Tchau, tchau, agora, então, vejo você em breve. E então, como eu diria em inglês, vejo você em breve. How can I say in English? Vejo você em breve. See you soon. Great. Eu quero mais. I want more. I want more. I understand you want more. I want more, but we're all out. The end, I didn't get it. The end We're all part. out. We have no more. Então ele falou, eu quero mais. Né? Yes. E algo mais. Está bem, que eu não captei. Okay. Está bem. It's fine. It's fine. I burnt the dinner. Oh, no, it's fine. Eu queimei o jantar. Oh, não. Ah, está bem. Good. And now, how can I say in English? Actually, in Portuguese. Get well soon. Como eu diria em português. Get well soon. Get well soon. Fique bem logo. Fique bem leve. Yes, fique bem logo. How can I say in English? Get well soon. Get well soon. Get well soon. Sorry, you're not feeling good. I hope you get well soon. Ah, desculpa que você não está se sentindo bem. Espero que você fique bem logo. Ótimo exemplo. So, thanks, Daddy, for one more day. And Yeah. thanks for everybody also. Yes, thanks for everybody for coming and watching and learning English with us both. We enjoy your guys' company. Please come again. Sim, então esteja sempre conosco e estamos aqui por vocês. Então, compartilhe. Comente, se inscreva no nosso canal para que crescermos juntos e estarmos sempre aqui por vocês. E sempre traremos coisas novas, então comente as suas expectativas, o que você achou, o que você gostaria que trouxéssemos. E vocês são muito bem-vindos e obrigado, Dery. Estamos aqui então por vocês e nos vemos em breve. Até logo, até amanhã. Bye bye, everybody. Bye-bye. Kisses.